Direita, Ribas! Estamos chegando! Põe a gente no chão, agora! Bobeado! Porra, aguenta aí! Stitch, os ratos estão aqui. O Edgar está seguro indo até você em Verdansk. Bom, façam eles acreditarem que a gente se importa com Nova 6. Estou vendo você. Você é a perigosa. Atendi. Maldito não. Hora de ir. Vai pra arma. Vê se não morre. O campo tá ao leste. Sabiam que a gente estava vindo. Porra! A gente não pode abordar ou o Edler tá morto. Aquele filho da puta aguenta o tranco, mas ele não é de aço. Vamos apertar o passo, pessoal. Vamos indo.